Fala galera, eu me chamo Daniel Abreu e hoje eu vou falar de mais um livro aqui no Literatura do Rock. It's only teenage wasteland, yeah. Hoje eu falo do P-1000, a autobiografia, publicada pela editora Globo. P-1000 é um dos nomes mais importantes do rock em inglês e mundial. Ao lado de Roger Daltrey, John Inglewood e Keith Moon, ele formou nos anos 60 o The Who. A banda é considerada por muitos especialistas de música como uma das mais importantes do rock. Seus discos venderam milhões de unidades ao longo dos anos e suas músicas continuam influenciando gerações. Através de sua genialidade, Pete moldou o que ficou conhecido como ópera rock, com os clássicos Tommy, de 1969, e Quadrophenia, de 73. Apesar da precoce morte de Moon, em 1978, e John, no início dos anos 2000, ele e Roger continuam com a banda até os dias atuais e, na minha opinião, fazem um dos melhores shows que existem atualmente na Terra. Aqui nesse livro, o já senhor de 73 anos é muito sincero em diversos assuntos. Temos uma visão muito mais detalhada de um ícone do rock. É muito bacana como ele fala de peito aberto sobre os anos à frente do The Who, que envolveram diversas realizações, mas também muitas frustrações, como seu projeto Lifehouse. Ele também aborda várias questões da sua vida particular, como seus relacionamentos, principalmente com a ex-esposa Karen, com quem ele foi casado por mais de 20 anos, além do seu problema com a bebida. Mas talvez a parte mais brutal do livro é sobre os abusos sexuais que ele sofreu na infância por parte da avó, assunto pelo qual ele bloqueou da mente durante décadas. Apesar de uma ótima autobiografia, Tausa se perde com alguns assuntos pouco relevantes para os fãs sobre a sua vida. O músico enche bastante linguiça quando o assunto é a sua razoável carreira solo e de seu trabalho como editor na editora Faber-Faber durante os anos 80. Na minha opinião, ele poderia ter dado mais espaço para o processo de composição e gravação dos discos clássicos do The Who em comparação a esses temas. Aqui algumas imagens bem bacanas que o livro traz. São fotos muito legais para uma biografia. Então fica a dica aqui da ótima autobiografia do P-1000 do The Who. Então, como sempre, se você curtiu o vídeo, deixe o seu joinha, se inscreva no canal e aproveite para assistir os vídeos mais antigos. Também curto Literatura do Rock no Instagram e no Facebook. Se cuidem e até o próximo livro. I don't need to be forgiven.